Oi, gente, tudo bem? Eu sou a Rê Andrade e neste vídeo vou mostrar pra vocês as comprinhas que eu fiz na Forever. Tá mostrando os acessórios e dois deles já estão em uso. E aí, gente, esse daqui, ó, o colar, ele é mais compridinho, ó. Ele vem até aqui e é super fofo. Bom, eu comprei mais gargantilhas. Eu tava louca por essas gargantilhas que estão usando agora. E eu não achava em lugar nenhum. E lá na Forever tá lotado. Uma mais linda que a outra. Eu fiquei maluca. Duas em cada embalagem. Então aqui, ó, essa que é uma cor vinho, né? E tem essa preta com esse pingentinho aqui. Mas é isso. Ó, é bem bonitinha também. Ups, deixa eu arrumar assim. Essas outras duas, eu tava louca por uma de rendinha. Então, essa daqui é, ó, legal. De rendinha, preta. E essa de baixo, ela é mais grossa, é de couro, também preta. Bem diferente das outras, né? Bom, de gargantilha foram essas, então. Eu comprei essas cinco, né? E aí, esse colar e este outro aqui, ó. Que ele é de três andares é o melhor, né? Tem três colares em um, ó. Gente, isso é ótimo, porque, né, eu economizo. Em vez de comprar três separados, eu tenho três em um. E aí ele tem, aqui esse primeiro, são umas florzinhas. Olha que gracinha, bem delicadinho. O segundo é mais simples ainda, só tem algumas divisórias aqui. Tá vendo? Mais grossinhas no colar. E aqui embaixo tem esse pingente que ele é salmão, assim, bem clarinho, eu achei super fofo, delicado. E aí, o dourado, ele combina com várias produções, então, super vou usar. Ainda falando de acessório, mas agora eu vou mostrar as bolsas que eu comprei. As bolsas, porque eu, sim, eu comprei duas. fazia muito tempo que eu não comprava bolsa. Deixa eu dar uma ajeitada aqui. Fazia muito tempo que eu não comprava bolsa, gente. E aí, eu resolvi comprar essas duas, porque eu tô indo viajar, a gente vai pra Paris. E eu queria levar umas bolsas diferentes, porque eu já tô enjoada das minhas. Então, eu comprei essa daqui, ó, que é rosé. Eu tô louca, assim, por cor clarinha, rosinha, azulzinho, verdinho. Super em alta e eu amo, principalmente, as tonalidades de rosa. Então, esse rosinha bebê aqui, ó, que também eu posso usar com muitas produções. O legal de comprar essas coisas mais neutras é que você usa muito com vários looks. E aí ela é assim, ó, ela é meio grandinha, ela é, porque não é meio, é uma bolsa, ela é meio grandinha assim, e ela abre fácil, e eu amo, e eu preciso, porque com o neném, né, tem que ser prático, e cabe muita coisa aqui. Então, eu comprei justamente porque eu posso usar, né, saindo com a Lara, porque aí eu boto as minhas coisas e coisas dela aqui dentro também. Não tô esquecendo de falar os preços, né, essa bolsa aqui foi R$115,90, ela tá remarcada, tá, gente? E aí, eu comprei esta bolsa preta, que é o máximo. É um tipo uma sacola, né? Um sacolão, ó. Ela é super simples, mas eu já tava louca por uma bolsa nesse naipe. Depois que eu tive a Lara, eu mudei um pouquinho os meus gostos, né? Porque antes eu não usaria uma bolsa grande dessa nunca. Mas agora é necessário. Principalmente pra viajar, gente. E pro aeroporto tem que ser uma bolsa grande, assim, pra caber as minhas coisas, as coisinhas dela. Porque eu levo muita coisa dentro do avião. E aí, aqui por dentro, olha que chique. Ela é vermelha. Uau! Bueno! De acessórios foi isso. E agora eu vou mostrar pra vocês roupa tchau! Eu estava há 3 meses sem comprar nada, como eu havia prometido pra mim mesma, né? Porque eu não tenho que prometer nada pra ninguém, eu tinha prometido pra mim mesma. E o motivo vocês logo saberão, ou conforme for a postagem desse vídeo, vocês já vão ter sabido. Eu acho que vocês já vão ter sabido, então eu vou falar. Eu vou me mudar pra Paris, e aí eu queria economizar pra eu juntar um dinheiro legal pra ir pra lá. E aí eu disse, prometi que eu não compraria roupa, nem acessórios, nem nada durante 3 meses, e eu super cumpri. Agora que passaram esses 3 meses, eu fui lá e eu comprei. Não foi, assim, exagerado, porque as coisas na Forever não são tão caras. Primeiro, não é essa touca. Essa touca, a Lara estava com ela lá dentro da loja. E aí, veio dentro da sacola, mas eu não comprei lá. Vamos lá. Eu comprei este vestidinho cinza, porque, gente,
tô super basiquinha, assim. Eu acho que o básico, ele é perfeito, porque a gente pode fazer várias. É igual eu falei dos acessórios, a gente pode fazer várias, inúmeras combinações. E aí vocês me sigam lá no Instagram, no meu Snap, porque eu vou mostrar as produções que eu vou criar com esses looks aqui. Vocês vão ver que dá pra fazer muita coisa legal e vai ficar super diferente, super chiquetoso. Então, esse vestidinho básico aqui, ó, que é tipo um moletomzinho. Ele é mais quentinho, de alcinha. E aí vocês perguntam, como você vai amamentar com ele? Dá, gente, ó. Ele é aqui. Eu vou fazer assim, ó, como eu faço com outras roupas minhas. Eu puxo aqui, ó. Tiro o peito aqui pra fora, assim, ó. Sai junto com o sutiã da amamentação. Super prático, a gente dá um jeito. E aí ele é justinho assim, né? E é mais justinho aqui na ponta também, ó. E ele não é tão curto, ele é mais, assim, um pouquinho próximo do joelho. E eu super curti. Usando com uma camisa xadrez por cima ou com uma jaqueta preta que eu tenho de couro, vai ficar o máximo, ó. O preço do vestido foi R$ 55,90. Não falei que era barato? Tcharam! Outro vestidinho de malinha. Esse é uma malha mais fininha também. Esse aqui, ó, que tem um decotinho V de amarrar aqui em cima, ó. Também dá pra amamentar. Então tá aqui, ó. Só faço assim, ó. E aí, louca, né? É, ele é bem justinho também, e mais ou menos no comprimento do outro, ó. Um outro com vários botõezinhos aqui na frente, ó. Vendo? E ele abre mesmo. Os botões, eles não são só de enfeite. E é ótimo pra amamentar de novo, né? Porque eu ainda tenho mais 2 meses aí de amamentação. Ah, essa cola tá caindo aqui. Ele é de manga. Deixa eu puxar a manga. Uma manguinha mais compridinha, ó. Ele fica mais quentinho, é um tecido aveludado. E ele tem esse modelito, gente, meio saquinho assim, sabe? É, soltinho, meio camisa, na verdade. Só que é vestido mesmo, tá? E aí eu posso, gente, colocar um cinto nele que vai ficar tchan. Ou eu posso também jogar um sobretudo por cima. Se tiver muito frio lá, eu jogo um sobretudo por cima, coloco uma bota e estou pronta para arrasar. Linda de vestido. Não falei que eu estou nas cores neutras? Este aqui, ó, que é uma cor mais beijinha, né? Botãozinho na frente de novo pra amamentar. É, e aí ele é meio acinturadinho. Então eu tô com uma barriguinha ainda da gravidez, né? Não está barrigão, tô dizendo que está barriguinha. Mas eu não gosto, né? Que fique marcando, né? Então se eu quero usar um vestidinho mais só o vestidinho, porque esses outros que são justinhos eu sempre vou usar com alguma coisa por cima, esse aqui é ótimo porque ele super disfarça a pancinha. E aí, porque ele é meio soltinho embaixo, ó. E ele tem um bolsinho aqui também, tudo. Eu vou ficar parecendo meio que uma tiazinha, assim, com ele. Mas eu meio que sou uma tiazinha, né? Já não sou mais uma menininha aí pra ficar, né, arrasando com os looks de bebê. Mas vamos que vamos. É, blusinhas, eu comprei duas. Essa batinha aqui, preta linda, com um bordado aqui. Eu não sei se vai dar pra ver direito. E aí, ó, ela tem esse abertinho aqui, que é ótimo pra... Quem adivinha? E aí, com essa mangona que é linda, olha o tamanho dessa manga. Olha, deu pra ver. Tá vendo esse bordado que é lindo, ó, esses detalhes dela. Então é isso. A batinha, esqueci de falar os preços de novo. A batinha foi, não tem preço, foi de graça, só que não. É R$ 105,90. O vestidinho aqui, deixa eu voltar. Esse vestidinho foi R$ 115,90. E esse outro foi R$ 149,90. E esse de malinha foi 69, esse aqui, ó. Mais uma blusa preta. Ui. Essa que eu quero mostrar. E, gente, essa aqui eu amei. Não dá pra amamentar, mas um dia ou outro eu vou sair, né? Sim, sem precisar amamentar. E conforme for também, ó, a louca vai e levanta aqui e dá o peito aqui por baixo. Porque eu também não sou obrigada, né, a comprar roupa só as roupas que dá pra amamentar. Que eu vou parar de amamentar em breve. E aí, ó, ela tem essa golinha que é gola alta, com esse feixe aqui, esse botãozinho que é lindo, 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 gente. Super delicado, prata. E aí, manga longa, super chiquetosa. E o mesmo botãozinho que tem aqui na frente, tem aqui na manguinha dela também. E, gente, veste muito bem, muito. Eu fiquei muito, elegante com essa blusa. Eu gostei demais. O valor dela, R$ 115,90. Mais um vestido preto que não podia faltar, de malinha. Como eu falei, eu queria muita coisa básica para eu criar as minhas produções com
com os blazers, com as camisas que eu já tenho, com os coletes também que eu tenho. Então, um vestidinho preto, ó, meio compridinho. Esse aqui é mais comprido que o outro, ele é midi, né? E aí, gente, ó, ele tem esse decote assim, meio quadradão, de colocar assim. Também dá pra, ó, né? As costas dele, então, é pelada, né? Então, assim, frente única. E eu vou criar também várias produções com ele, tenho certeza. O valor é R$39,90. Muito barato, gente. Esse pretinho é pro resto da vida. Eu não dou, eu não vendo, eu não troco nada que é preto meu. Nada. Eu uso, assim, a vida inteira. É mais uma peça, uma calça. Eu comprei essa calça que é cos de cintura alta. Também tô super no naipe de usar saia e calça com cos alto, apertando bem a cintura. Porque, né, gente, as pelanquinhas depois da gravidez ficaram e eu não quero. Eu quero esconder, eu quero apertar pra elas desaparecerem. Mas eu não sei se é possível. Mas enquanto isso, eu aperto. E aí, aqui, ó, cos alto. Essa malha é bem quente, bem gostosa, porque em Paris eu vou precisar, porque a maior parte do tempo é frio lá. E aí, ó, ela é bem canelada, ela é bem justinha na perna. Eu tava louca por uma calça assim, mas que desse pra eu usar mais socialzinha, sabe? Que não fosse calça de nylon, essas coisas de academia. Então, essa daqui, ela é bem grossa mesmo. E eu achei o máximo. O preço dela, R$69,90. Tá acabando, prometo que tá acabando. Agora tem mais três acessórios que eu comprei e eu esqueci de falar, mostrar no início, que são três lenços. Gente, esse lenço, ele é lindo. Lindo, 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 ó. Ele é meio transparente, mas ele é grandão. Então, se eu dou várias voltas, esquenta pra caramba o pescoço, ó. Tá vendo? E eles são de um tecido meio de cedinha, assim. E eu não gosto, eu não posso com lã, com coisa que solta pelo, essas coisas, porque eu fico espirrando igual uma maluca. Sou a louca dos espirros. E aí, gente, olha isso. Perfeito, né? Não tampando os meus colares. Mas dá pra também, apesar dele ser grudadinho assim, tá vendo? Ó, porque ele... Ups, deixa eu tirar aqui. Porque ele é fechado, ó, tá vendo? Eu consigo também criar vários looks com eles. Eu não preciso usar só assim do jeito que eu coloquei. Eu posso dar nó, né? Antes de colocar, eu posso dar um nó nele e fazer um outro assim, mais apertadinho. Ou eu posso dar um outro nó mais aqui, ó, e deixar ele soltinho. Várias produções. Olhem lá, me sigam no Instagram, me sigam no Snap, que vocês vão ver o que eu vou fazer com ele. Então, eu comprei um preto, comprei esse rosinha, não falei? Que é a louca do rosa agora. Rosinha bebê. Também. E um bege. Três cores super basiquinhas, né? E paguei só R$25,90. Por isso que eu comprei os três. São três cores que eu sei que eu vou usar muito, muito, muito. Eu tenho vários lenços e eu acho que o lenço, ele dá todo um tchan pra produção. É um vestidinho simples que você coloca, por exemplo. Se eu pegar esse cinza aqui, ó. O primeirão lá que eu mostrei pra vocês. Cinza com rosa, gente. Fica lindo, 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 lindo. Ou, se eu tiver à noite, se eu quiser sair com ele à noite, cinza com preto. E vai dar um tchan pra esse vestido. Eu vou colocar esse lenço, coloco um cinto e uma jaqueta por cima. Tô preparada pra night de Paris. Desculpa, Benê. Sou chique. Com roupitas de R$25,90. Mas é isso. Então é isso. Acabou. Comprinhas. Eu vou pedir pra vocês, por favor, me ajudarem curtindo esse vídeo, se vocês realmente gostaram do vídeo e as dicas foram boas. Compartilha no seu Face, se você não perde nada com isso, eu ganho muito. E também, não esqueçam de me deixar os comentários dizendo se vocês acharam legal esse tipo de vídeo pra fazer outros, porque fazia muito tempo que eu não fazia vídeo assim de comprinhas aqui no canal. E vocês sabem que eu compro só um pouquinho. Mas aí vocês me falam se vocês querem mais vídeo como esse, se vocês acham bacana, se vocês se inspiram, né? Não adianta nada eu ficar aqui mostrando as coisas que eu comprei e vocês não acender uma luzinha aí na cabeça de vocês. Ah, vou comprar também. Ah, vou usar aquela que eu tinha com as dicas que eu tô dando, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau.